Prepara. Hey! Esse é o momento de ficar em casa curtindo Jorge Japa. Eu também tô no TikTok, olha só. Dança, vai. Oi, oi. Festinha, mas peraí, que é só depois da quarentena. Entenda, entenda, eu sei que tu aguenta, aguenta, aguenta. Chama! Enquanto isso, sempre lave bem as mãos, álcool em gel, e por favor fique em casa. Aproveita e vá no chão, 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 chão. 65, baby, let's go. George Japa.